situação aqui, está na guarda sentada, tá bom? Mão esquimada, pegada aqui, ó, no pulso, tá bom? O que é que eu vou fazer, ó? Se eu tiver com essa pegada aqui no pulso, ó, eu vou jogar o braço dele aqui pra cima da minha cabeça, tá bom? Joguei o braço aqui, ó, pra cima da minha cabeça, ó, e vou, ó, saindo, ó, o meu quadril, ó, e pra fora. Veja. Cheguei nessa situação, tenta voltar o braço em mim. Ó, cabeça aqui, ó. Tá bom? Eu aqui, ó, tô saindo, ó. Já tô nas costas aqui. Cheguei nessa situação, eu vou jogar todo o meu peso lá no ombro, ó, dele. Tá bom? Ó, vou trabalhando, indo lá pras costas do lado. Tá bom? Essa é a primeira posição. Segunda posição. Essa mesma situação. Tô com a pegada aqui, ó, no pulso. Tá bom? Vou jogar o braço dele lá pra cima, tá bom? Só que aqui eu não vou largar o braço. Eu vou sentar com as costas no tatame, ó. Entendeu? E aqui eu vou finalizar ele aqui, ó. Tá bom? De novo. De novo. De novo. Primeira posição. Tô com a pegada no pulso. Tá bom? Eu vou jogar o braço dele, ó, pra cima da minha cabeça aqui, ó. Vou sair o quadril, ó. Aí, joguei o peso. Vou indo lá pra frente, lá. Tá bom? E a outra, vou lá pra cima da minha cabeça. Vou pegar o braço, ó. Sai da perna, tá bom? Vou com a frente aqui no tatame, ó. E aqui eu vou finalizando lá.